O primeiro programa de 2013 tem uma novidade que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Nós temos uma parceria agora com o restaurante Toca de Jurerê, aqui em Jurerê. Um restaurante frequentado por todos nós, moradores da ilha, e muito pelos turistas também, que não deixam de dar uma passadinha aqui. Atores e atrizes sempre passam por aqui, né, Dilson? Sempre. Então, todo mês nós vamos estar aqui conferindo um prato da casa bem especial, que vai ser um convite para você vir aqui e se deliciar. Mas antes da gente ir lá para a cozinha, o Adilson, que é o chefe, vai contar toda a história dele, que é uma história de sucesso, e a gente gosta de saber como é que uma história vira grande e começa pequena, na verdade, né, Adilson? Verdade. Todo sucesso tem muito trabalho atrás, né? Muito trabalho. Trabalha muito para chegar onde a gente chegou, né? Você começou muito jovem, né, Adilson? Como assistente. É, comecei muito jovem, né, com a necessidade. Uhum. E em busca, no meu primeiro contato com a cozinha realmente foi em 86. E dali para cá, né, me apaixonei, descobri que tinha o dom, não larguei mais e... E hoje, para conseguir um tempinho com você aqui no restaurante é difícil, né? Essa época é complicado. O trabalho é um segredo do sucesso, mas a escolha dos teus ingredientes, o cuidado que você tem na cozinha faz a diferença também, né? Faz a diferença, eu mesmo faço tudo isso, eu compro, eu cozinho, então, sabe, a gente fica, né, sobrecarregado, e para te encontrar alguém que faça isso para você, que tenha todo esse conhecimento, demora um pouquinho, sabe? Adilson, por conta de tanta dedicação, o restaurante já foi premiado diversas vezes, né? Foi, graças a Deus, é que foi com muito esforço, bastante trabalho para a gente conseguir todos esses prêmios. Mas com muito merecimento também, né? Com muito trabalho. Tá bom. E isso está atrelado a esse cuidado que você tem em escolher os ingredientes frescos, os frutos do mar também muito bem escolhidos, tanto que o slogan de vocês é frutos do mar com muito mais sabor, né? Muito mais sabor. Tudo isso vem, né, essa qualidade, esse produto fresco, porque é escolhido por mim, eu mesmo faço essa escolha. Classifico todos os produtos que realmente servem para, né, o meu restaurante. E o resultado a gente vê à mesa, né, Adilson? A gente vê à mesa, né, e a satisfação dos nossos clientes. Então agora a gente vai para a cozinha, né, conferir o nosso carro-chefe, que é uma moqueca de garoupa com camarão. Vambora! Uma panela de barro, então enquanto eu vou montando a moqueca, a panela está aquecendo. Então a gente vai começar em passo a passo, tá? Primeiro, azeite dendê. Vai começar com azeite dendê. 2 colheres de sopa é suficiente. Cebola. Cortada grosseiramente. Para cada moqueca, para 2 pessoas, 2 cebolas. Para a panela. Garoupa. Vamos colocar ela em camadas. Tomate. Vamos colocar os temperos todos em camadas. A experiência já faz de cortar o tomate na própria panela. Pimentão. Leite de coco. Então, agora vamos acrescentar o camarão na moqueca. Mais quantos minutinhos, Adilson? O camarão aqui é 2 minutinhos e tá pronto. Tá. E essa moqueca, ela é bem generosa, ela serve quantas pessoas, Adilson? Essa é uma moqueca de garoupa, um camarão que serve de 2 a 3 pessoas. Com bastante fome, né? Com bastante fome. É um prato que a gente mantém a tradição desde 1986. Esse é um pirão que é da garoupa que a gente fez uma moqueca, a gente tirou a cabeça e a parte da barriga e fez um caldo. Então, desse caldo transforma, né, no pirão para acompanhar a moqueca com arroz e farofa de dendê. Então, arroz, pirão da cabeça da garoupa e a farofa de azeite de dendê. Agora falta a parte mais importante, Adilson. Okay. Vamos degustar? Vamos degustar, legal.
Bom, e para você que ficou com água na boca, vem até aqui a Toca de Jurerê e experimente esta delícia e muitas outras que estão no cardápio, né, Gilson? Exatamente. É, e para você que é cliente da gente, aguarde, tem novidade. E para você que não é cliente, faz questão que vocês venham conhecer. Então vamos brindar, né? Vamos brindar e viva 2013!